Olá, estudantes do terceiro ano, tudo bem com vocês? A nossa aula de língua portuguesa número 16 está começando. Eu sou a professora Vânia e eu que vou dar continuidade às aulas de língua portuguesa por aqui com vocês. Vamos aos nossos combinados? Já lavou as mãos hoje? Não se esqueça de lavar as mãos várias vezes ao dia. Aulas por aqui para que você fique em casa, se cuidando, cuidando da sua família e de quem você ama. Não se esqueça, é muito importante usar a máscara neste momento. Vamos já organizar os nossos materiais? Então, olho na sua tela. Pegue o seu caderno, o seu lápis de escrever, a sua borracha, apontador e lápis de cor. E hoje, crianças, tem mais um material. Um pouquinho diferente. Você vai precisar de uma tira de papel. Olha só, pegue uma tira, recorte uma tira de papel, pode ser do seu próprio caderno mesmo ou de uma folha de rascunho que você tem aí na sua casa. Como nós vamos precisar dessa tira, eu vou dar um tempo agora para você recortar, já deixar aí do ladinho e eu já retorno. Tira recortada, deixa aí do ladinho que em um momento eu vou pedir para você pegar ela, combinado? Então agora pegue o seu lápis e o seu caderno, vamos registrar as informações da nossa aula. Primeiramente, coloque a palavra data, dois pontos, o dia, mês e ano que nós estamos. Depois escreva a palavra nome e o seu nome. Eu estou com o meu crachá aqui, com o meu nome completo. Você também pode colocar o seu nome completo, combinado? Aula número 16. Olha lá o número 16 e ao lado registre L de língua e P de português. Tempo para o seu registro. Thank you.
bem, crianças? Vocês lembram da nossa última aula de língua portuguesa, que eu estava com vocês? Vocês lembram o texto que nós lemos? Nós lemos uma notícia. E nós vamos relembrar essa notícia agora com uma atividade um pouquinho diferente. Você está vendo um mico-leão-dourado aí na sua tela, não está? Ele vai passear na sua tela e nós vamos relembrar alguns aspectos importantes dessa notícia, o que dizia essa notícia, como era composta essa notícia, e nós vamos relembrar a notícia juntos. Vamos lá? Muito bem, crianças, já estou com o texto aqui. Nós vamos relembrar aspectos importantes do texto notícia e da notícia que nós lemos sobre o mico-leão-dourado, sobre o nascimento dos filhotes de mico-leão-dourado. Então, olha lá na sua tela. O mico-leão-dourado vai passear no texto e ele vai mostrar os aspectos importantes que compõem essa notícia. Vamos ver o que ele vai mostrar por primeiro? Atenção! O que ele está mostrando? Vamos ver na tela? Ele está mostrando o site. Vamos olhar aqui no texto. Aqui, esse texto, né, ele está impresso, né? Mas ele tem um endereço, porque ele foi retirado de um site na internet, né? Que nós podemos acessar pelo celular, nós podemos acessar, né, pelo computador. Então, essa notícia foi retirada de um site. E este site? De onde será que era? Vamos ver o que ele vai nos mostrar agora? O que ele está mostrando, crianças? Ah, ele está mostrando o nome do jornal. Vamos olhar aqui o que ele está mostrando? O nome do jornal. Você lembra o nome desse jornal? Está bem aqui no cantinho. Só Notícia Boa é o nome do jornal, né? Que está o símbolo. Vamos ver o que ele vai mostrar agora? Olho na sua tela. O que ele está mostrando? Vamos ver? Ah, ele está mostrando a seção do jornal. Né? Olhando aqui no texto, que palavra que estava aqui? Vamos lembrar? Brasil, que são notícias do Brasil, que acontecem no Brasil. Vamos ver o que ele vai apontar na tela, ele vai caminhar no texto, vamos ver onde ele vai parar. O que ele está mostrando agora? Ah, está fácil, né, crianças? A gente viu bastante o título da notícia, né? O título da notícia é muito importante. Percebam que ele está, né? Como eu falei bastante na aula passada, com letras grandes para chamar a atenção do leitor sobre este acontecimento. Você lembra do título? Fala em casa, lê comigo. Filhotes de mico-leão-dourado em extinção nascem em São Paulo. Muito importante isso na notícia. Vamos ver o que ele vai mostrar agora? O que ele está mostrando, crianças? O que será que ele vai falar? Vamos ver? A data de publicação. Então, essa notícia foi publicada, vou contornar aqui, no dia 25 de outubro de 2020. Então, essa notícia, ela é do ano passado, de outubro de 2020. É muito importante a gente saber a data que o fato aconteceu, né? Vamos ver agora o que ele vai mostrar? Atenção que ele vai passear na sua tela. O que será que ele está mostrando? Vamos ver? É quem escreveu a notícia. Vamos olhar aqui no nosso texto, ó. Agora ele está mostrando... Quem escreveu a notícia, né? A notícia tem autores, né? Uma pessoa responsável no jornal, né? Ou um grupo de pessoas. Aqui no caso foi por redação Só Notícia Boa, que é um grupo de pessoas que trabalham nesse jornal que fez essa notícia, esse grupo que fez essa notícia. E agora, vamos ver o que ele vai mostrar. Onde ele parou, crianças? O que ele vai falar? A foto legenda. A foto legenda é muito importante, né? É uma imagem, né, com uma descrição
sobre o que aconteceu, né? Que representa o que aconteceu, o fato que foi noticiado. E aqui tem imagem, né? Do mico-leão-dourado, aqui os filhotinhos, né? Que são gêmeos que nós vimos, e tá escrito: filhotes de mico-leão-dourado com a mãe. Foto, divulgação, Zooparque. Agora o mico-leão-dourado vai te mostrar uma coisa importante do texto. Vamos ver o que é? Só, ele destacou o primeiro parágrafo. Crianças, vocês sabiam que o primeiro parágrafo tem nome na notícia? Ele se chama LIDE. LIDE, professora Vânia, como assim? Nós já vamos aprender. O primeiro parágrafo, que é esse aqui, ó, que eu vou contornar para vocês, ele é muito importante na notícia. Sabe por que que ele é muito importante na notícia? Porque a notícia já começa com o lead informando aspectos importantes desse acontecimento. Vamos ver que aspectos importantes desse acontecimento que estão informados aqui no primeiro parágrafo. Para isso, nós vamos fazer agora uma brincadeira, a brincadeira do lead. Olha lá na sua tela. O lead, que é esse primeiro parágrafo, ele vai informar quem, né, quem está sendo noticiado, o que aconteceu, quando aconteceu e onde aconteceu. E nós vamos fazer uma brincadeira dos envelopes para descobrir a resposta para cada pergunta que estava no primeiro parágrafo da notícia, informando esses aspectos: quem, o que, quando e onde aconteceu este fato que foi noticiado. Vamos lá? Muito bem, crianças, eu estou com os envelopes aqui em cima da minha mesa. Em cada envelope tem as palavras que compõem o lead, o primeiro parágrafo, e que respondem a cada pergunta, né? Que respondem essas informações importantes que tem que ter no início da notícia, que formam o lead, certo? Então, nós vamos montar, eu vou abrir cada envelope, mas tem um desafio para vocês. Algumas palavras dentro dos envelopes vão estar faltando algumas letras, algumas sílabas, e vocês vão ter que descobrir junto comigo. E eu vou montando aqui o primeiro parágrafo no quadro completo. Só que aí na sua casa, você só vai escrever as palavras que estiverem faltando letras, combinado? As que não estiverem faltando letras, você não precisa escrever. Eu vou montando o lead inteiro, o parágrafo completo aqui, mas você só escreve aí na sua casa as palavras que estão faltando letras, combinado? A gente vai fazer o primeiro envelope e você vai entender um pouquinho melhor. Para vocês saberem que palavras são essas que vocês vão ter que descobrir, que vocês vão ter que organizar, vamos reler novamente o primeiro parágrafo da notícia? Então, olha lá, o primeiro parágrafo que a gente chama de lead. Está apontando e está destacado para você. Vou começar a leitura. Dois filhotinhos de mico-leão-dourado nasceram este mês no Zooparque Itatiba, no interior de São Paulo. Então, crianças, é isso que a gente vai ter que montar aqui, mas a gente vai ter que descobrir as respostas de cada envelope para ir montando pouquinho a pouquinho e as palavras que estão faltando. Vamos lá, o primeiro envelope? O primeiro envelope é o envelope que você está vendo aí na sua tela. E as palavras que vão sair desse envelope vão responder essa pergunta: quem? Quem foi noticiado? Vamos ver as palavras que vão sair do envelope? Atenção! A palavra dois, de, mico-leão-dourado. E uma palavra que começa com a letra F ali, termina com a letra S. Que palavra será que é essa? Eu acabei de ler. Como é que está a sua memória? Vamos organizar então esse trecho. E aí, crianças, você lembra como começava o parágrafo, como iniciava a notícia? Vou te ajudar. Começava com dois. Então, vou colocar aqui. Dois. Dois o quê? Temos de, mico-leão-dourado, e temos essa palavra que começa com a letra F, termina com a letra S. Sabe que palavra é essa? 2D, será que vem o 2 vem o D vem depois do 2? Ou será que 2 mico-leão-dourado? Combina? Ainda não. É esta aqui. Você já sabe que palavra é essa aqui?
é a palavra filhotinhos. Começava com dois filhotinhos. Mas vocês estão percebendo que a palavra filhotinhos estão faltando algumas letras? Estão faltando as vogais de cada sílaba. E você vai escrever comigo aí em casa, no seu caderno, esta palavra. Que é essa. Lembra que a gente combinou que a gente vai escrever no caderno só a palavra que está faltando letras? Então você me ajuda a descobrir quais são as vogais que estão faltando na palavra filhotinhos? Fi. Já temos o F. Qual é a vogal que está aqui? I. Muito bem. Fi. Lho. LH, ó. Lho. Uó. Letra O. Filhote. Já tem o T aqui. Qual é a vogal que está aqui? Ti. Ui. Filhote. Nhos. Última sílaba. NH. Nhos. Isso mesmo, é a vogal O novamente. Formei a palavra filhotinhos. Então vamos lá, formando aqui o primeiro trecho. Dois filhotinhos de mico-leão-dourado. Então olha só, essas palavras respondem essa pergunta. Quem foi noticiado? Os dois filhotinhos de mico-leão-dourado, não é mesmo? Agora, crianças, deu tempo de escrever a palavra filhotinho junto comigo? Se não deu, eu vou dar um tempo para você registrar aquela palavra que tinham letras faltando, a palavra filhotinhos. Vou deixar aí no seu caderno, vou dar um tempinho e eu já retorno com o próximo envelope. Muito bem, crianças, já iniciamos então o primeiro aspecto, a primeira informação, né, do primeiro parágrafo da notícia, que traz informações importantes, aspectos importantes. Já descobrimos quem, né, quem foi noticiado. Vamos olhar lá na tela. Dois filhotinhos de mico-leão-dourado. Agora, no envelope amarelo, nós vamos descobrir o que aconteceu com eles. O que aconteceu com os dois filhotinhos de mico-leão-dourado? Que palavra será que vai sair do envelope amarelo? Vamos olhar? Olha só, vou retirar aqui do envelope amarelo. Esta palavra, saiu só uma palavra. Só que esta palavra, está faltando as três últimas letras, que é a última sílaba. A última sílaba que está faltando. Vamos ler para tentar descobrir que palavra é essa que vai combinar aqui com o início do nosso parágrafo? Nascer. Completa aí. Você lembra que eu li para vocês lá uma palavra que começava assim? Nascerão. Olha só. Dois filhotinhos de mico-leão-dourado nasceram, né? Por isso que está faltando aqui a última sílaba, nós temos que completar. Nascerão, esse irão. Como é que faz esse irão, professora Vânia? Vamos descobrir juntos? Né? Precisamos de três letras. Rão. A primeira letra dessa sílaba é a letra R. Fazer o urão. Depois nós temos a letra A. Nascerão. E tem uma última letra, nascer. Que letra você acha que termina? Fala aí em casa. É a letra M. E forma a palavra nasceram. E olha aqui,
Vamos ver se combinou. Dois filhotinhos de Mico Leão Dourado nasceram. Agora você vai olhar lá na sua tela. Lembra? Palavra que está faltando letras, preciso registrar no caderno. Então vocês vão registrar a palavra nasceram que nós construímos aqui juntos. Tempo para você e eu já retorno com o envelope verde. Então, crianças, no envelope amarelo, descobrimos o que aconteceu. Eles nasceram, né? Esse fato que noticiou, né? O que aconteceu, que eles nasceram. Dois filhotinhos de Mico Leão Dourado nasceram. Mas tem mais uma informação importante que traz no primeiro parágrafo da notícia. Quando? Quando isso aconteceu? Você lembra no primeiro parágrafo como que se referiu a quando isso aconteceu? Vamos ver que palavras vão sair do envelope? Atenção! Essas duas palavras! Vamos ver que palavras será que são essas? Retirei aqui do envelope. Você sabe que palavra é essa? Que se refere a um tempo, começa com a letra M... Letra E, com acento circunflexo, só falta uma letra. Que palavra é essa? Tá faltando a última letra de cada palavra. Você já sabe que última letra que completa? Você lembra? Você é bom de memória? Lembra que palavras que eu falei que se referiam ao tempo? Aqui é a palavra mês. Só tem a letra M, a letra E, o acento circunflexo. Qual é a letra que está faltando? Mês. Isso mesmo, vocês viram o som do S ali terminando a palavra? Mês. Então, mês. Mas que palavra é essa aqui? Será E-S-T. E falta a última letra. Es-T. Falava este mês. Como é que eu completo a palavra este? Termina com qual letra? Aqui está faltando a última das palavras. A letra E. O T com o E. Este, e falava lá na notícia, né? Este mês, se referia ao tempo, né? É quando isso aconteceu, a este mês. Vamos olhar um pouquinho para entender por que que fala este mês. O que que significa este mês? Lembra que eu chamei atenção no começo da aula que é importante a gente olhar a data de publicação? Dizia 25 de outubro de 2020. Então, o que significa o este mês que foi noticiado ali no lead? Nós estamos em 2021, certo? A notícia é de 2020. Então, o este mês significa outubro de 2020. Vocês lembram que na notícia dizia o nascimento foi divulgado nesta quinta-feira, 22, e eles são gêmeos. Isso quer dizer que foi em outubro de 2020, na quinta-feira, dia 22.
Então, no lead, né, diz este mês, mas a gente tem que entender que mês é. A gente tem que voltar lá no começo da notícia que dizia que era 25 de outubro de 2020. Não é o mês que nós estamos, mas o mês que a notícia foi publicada. É importante a gente olhar. Por isso que eu falei que é importante a gente olhar a data de publicação da notícia, certo? Então agora o seu desafio é escrever as palavras que estavam faltando letras. Quais palavras? Eram as duas. Este mês. Vou dar um tempo para você registrar no seu caderno e eu já retorno com o último envelope. Crianças, último envelope. Então agora a gente vai saber onde aconteceu este fato. Vamos ver que palavras vão sair do envelope? No. Uma palavra que a gente não sabe ainda, Itatiba. No. Uma outra palavra. Outra palavra que está faltando letra. E mais duas palavras que estão faltando letra que se referem a lugares. E aí, crianças, sabem que palavras são essas? Vamos escrever juntos? Muito bem. Coloquei aqui as palavras que correspondem ao último envelope que vão responder onde aconteceu. Vamos ler tudo e você vai resgatando aí de memória. Dois filhotinhos de Mico Leão Dourado nasceram este mês no... Você lembra o nome do lugar? Começava como zoológico. Fala aí em casa. Era zoológico. Parque. Isso mesmo. Vamos completar a palavra zooparque? Você pode ir escrevendo aí em casa comigo. Zooparque. Começa com que letra? Zooparque. Letra Z. Está faltando a primeira sílaba, a primeira letra de cada sílaba. Vamos ver? Zo, o sozinho em uma sílaba. Zo. Par. Já tem aqui o A e o R. Par. Que letra tá faltando? Fala aí em casa. Letra P. Zoopar. Que. Já tem o U e o E. Que letra que está aqui para formar que? O que? Isso mesmo, está fácil essa, né? Formou a palavra zooparque. No zooparque Itatiba, né? Que é o nome desse lugar, zooparque. No... Você lembra o que dizia? Vou te dar uma ajudinha nessa palavra. Era no interior. Como é que escreve interior? Tá faltando a primeira letra de cada sílaba. Vamos pensar aqui. In. Letra I com o N formou in. In T. O T com o E. In T. Ri. Ri. Como é que eu faço o ri? Já tem o I aqui. A letra R. Interior. Última sílaba. Or. Já tem o R aqui. Qual é a primeira letra dessa sílaba? Letra O, para formar o or. Interior. No zooparque Itatiba, no interior de
O que está faltando aqui para formar o D? O D, a letra D, professora Vânia, o D e o E formando o D. Você lembra o nome do estado do Brasil que estava esse zooparque? Era São Paulo. Então, nós temos que completar as palavras, né, que formam São Paulo. Aqui já tem algumas letras para formar o São. São. Qual é a primeira letra? A letra S, ó. São. Perceberam que é essa letra que estava faltando? Agora vamos fazer a última e termina aqui no ponto final. Paulo. Tá faltando a primeira letra. Paulo. É a letra P. Está faltando também a primeira letra da última sílaba, que é o lo. Como é que eu faço lo? L-O. Formamos todo o lead, todo o primeiro parágrafo. E aí a sua missão agora é escrever as palavras que estavam faltando letras. Zooparque, interior de São Paulo, que completava então o nosso lead. Vou dar um tempo para você e eu já retorno. Muito bem, crianças. Terminamos o nosso lead, que tem as informações principais. Dois filhotinhos de mico-leão-dourado, quem, né? Nasceram, o que aconteceu com eles, este mês, que foi quando aconteceu, e no Zooparque Itatiba, no interior de São Paulo, que foi onde aconteceu o fato. Depois a notícia explica mais detalhado por que isso aconteceu, que a gente viu que é um animal que está em extinção,
como aconteceu, que a gente viu que os cuidadores do zooparque, né, que fizeram então esse acompanhamento para o nascimento desses filhotinhos. Agora, crianças, nós vamos recuperar alguns trechos da notícia fazendo um bingo. Lembra que eu pedi para vocês pegarem uma tira de papel? Então agora vocês vão dividir essa tira de papel em três partes. E vocês vão escolher três palavras que vão aparecer na sua tela. A palavra somente, revelado, gravidez, proteção ou anunciado. Escolha três palavras. Coloque uma em cada espaço. Aí eu já volto explicando como é que vai ser esse bico. Tempo para você. Muito bem, crianças, o bingo vai começar. Como é que vai funcionar esse bingo? Eu vou fazer um sorteio, e nesse sorteio vai ter um trecho da notícia, e nesse trecho vai ter uma palavra destacada, sublinhada. E vocês vão pensar se tem uma palavra na sua cartela que pode substituir essa palavra no trecho sem mudar o sentido. Vamos fazer a primeira rodada e você vai entender um pouquinho melhor? Rodada 1, sorteio 1. Cuidadores do zooparque acompanharam todo o processo de cerca de 130 dias de gestação, com análises comportamentais do casal. Qual é a palavra que está em destaque? É a palavra gestação, tá aqui na minha mão. Tem alguma palavra na sua cartela que significa a mesma coisa que gestação? Será que é somente? Revelado? Ou gravidez? Gravidez, gestação, será que não é a mesma coisa? Vamos olhar lá na tela a palavra que vai aparecer? Gravidez pode substituir gestação. Vamos ler novamente? Agora falando a palavra gravidez.
Cuidadores do zooparque acompanharam todo o processo de cerca de 130 dias de gravidez, com análises comportamentais do casal. Então, gestação e gravidez têm o mesmo sentido, né? Que dizia que a fêmea do mico-leão-dourado estava grávida, né? Ela estava tendo uma gestação. Então, quem tem a palavra gravidez vai marcar um X na sua cartela. Marcou aí? Podemos ir para o próximo? Vamos ao sorteio 2, trecho 2. O nascimento dos gêmeos é resultado de um projeto de conservação e preservação da fauna brasileira, que promove a manutenção e procriação de espécies ameaçadas. Qual é a palavra que está em destaque? É a palavra preservação. Tem alguma palavra na sua cartela que eu posso trocar por preservação? Preservação somente? Preservação revelado? Preservação proteção. Preservar, proteger. Será que não tem o mesmo significado? Aquele significado de cuidar? Vamos ver lá na tela se é essa palavra que vai aparecer? Sim, proteção. Tem o mesmo significado aqui como, né, preservação. Vamos ler novamente, agora mudando a palavra? O nascimento dos gêmeos é resultado de um projeto de conservação e proteção da fauna brasileira, que promove a manutenção e procriação de espécies ameaçadas. Então, se você escreveu proteção, marca um X. Marcou um X aí na proteção se você escreveu? Sorteio 3. Encontrado apenas no Brasil, o mico-leão-dourado se tornou símbolo do país e está em extinção. Qual é a palavra que está em destaque ali? Eu trouxe ela aqui para a gente ler juntos. Apenas. Qual dessas palavras aqui que está podem significar apenas? Proteção a gente já saiu na outra rodada, né? Proteção, preservação. Então ficou somente revelado ou anunciado. Encontrado somente no Brasil. Será que combina? Encontrado revelado no Brasil? Encontrado anunciado no Brasil? O que esse apenas quer dizer? Quer dizer que é encontrado exclusivamente aqui, só tem aqui. Então, a palavra somente é a palavra que pode substituir apenas. Vamos olhar lá na tela? Porque quer dizer que só é encontrado aqui. Somente encontrado no Brasil, né? Então, lendo o trecho novamente. Encontrado somente no Brasil, o mico-leão-dourado se tornou símbolo do país e está em extinção. Quem escreveu somente, marca um X aí na sua cartela. Agora vamos ao último sorteio, sorteio 4. O nascimento foi divulgado nesta quinta-feira, 22, e eles são gêmeos. Estou com a palavra aqui, a palavra divulgado, né? O que significa divulgado, né? Vamos ver se tem palavras aqui que podem substituir. Divulgado, revelado. Divulgado, anunciado. Crianças, vamos ver a palavra que vai substituir divulgado lá na tela? É a palavra revelado. O nascimento foi revelado, né? Ele foi mostrado nesta quinta-feira, 22, e eles são gêmeos. Mas, crianças, divulgado, revelado, também não quer dizer que foi anunciado ao público? Então, eu também posso substituir essa palavra por anunciado. Divulgado, anunciado, revelado, tem o mesmo sentido aqui nesse trecho. O nascimento foi anunciado nesta quinta-feira, 22, e eles são gêmeos. Então, se você tem essas duas palavras, você pode marcar um X. E assim terminamos o nosso bingo. Parabéns para você que participou junto comigo. Crianças, foi muito bom brincar com vocês. Eu aguardo vocês até a próxima aula.